Porque eu pensei assim, bem, eu não tô fazendo esse disco exatamente assim pra fazer uma coisa diferente da Legião Urbana, nada. Tem uma motivação diferente isso, realmente. Sabe, é pra falar contra o fascismo mesmo. Eu acho que a grande imprensa tá vacilando, tá pisando na bola, entendeu? Tem jornais grandes aqui do Rio de Janeiro, sabe, dando página inteira pra fascista, sabe, pra careca, então sabe aquela reportagem, parece reportagem de moda, entendeu? Tá lá, não, porque eu gosto da porrada, sabe qual é? E assim, reportagem de moda. Se lê aquilo e ninguém faz nada. Sabe, e tipo, nazista em tudo quanto é canto, aí tipo, em São Paulo tem assim, tudo quanto é lugar do Brasil, mas sabe, em São Paulo então de repente tem essas galerinha de careca, esses babaquinha, sabe, um bando de bicho enrustida, diga-se de passagem, porque tipo assim, homem que é homem não precisa dar porrada em ninguém, homem que é homem não fica andando junto com homem, sabe, tipo assim, esses playboy que fica assim, aqueles 10 assim, coçando o saco, e tipo assim, não tem namorada, mas fala de toda menina que passa. Quer dizer, são sexistas, são intolerantes, são idiotas. O problema é que são idiotas com ideologia. E de repente, assim, eu como pessoa, como indivíduo e como artista, eu achei que pelo menos para eu manter a minha consciência tranquila, seria legal dar uma resposta a isso. Entendeu? E aproveitando a campanha, entendeu? Aí eu juntei as duas coisas. E vai ter 25 anos de Stonewall, é uma data muito, muito importante. Quer dizer, isso é um problema que ainda existe, sabe? Assim, eu não vou poder me alongar aqui nessa história, mas é uma coisa meio complicada isso, sabe? E daqui a pouco, sabe, tem gente aqui no Brasil que tá com esses papas, não, os militares têm que voltar. Imagina, isso é uma coisa que aconteceu há menos de 10 anos atrás, a gente já tinha militar no poder. Será que esse povo esqueceu? Sabe, será que eles esqueceram? Será que nós esquecemos, sabe, como é ruim não ter liberdade, sabe qual é? E é fascista sendo eleito na Inglaterra e fascista sendo eleito na Rússia, aqui na América do Sul a gente já tem o Fujimori, já tem um bando de babaca aqui no Brasil, não, que a gente precisa de um Fujimori, sabe? Isso é muito complicado. E como é que eu posso, sabe, trabalhar isso? Colocando pra fora, fazendo um disco que, de repente, assim, eu coloco o que eu sinto e tudo. E se isso puder ajudar as pessoas, pô, vai ser o máximo. E o lance do disco é o seguinte, vai ter um folheto com as letras, né, todas. Eu tô vendo se eu coloco uma tradução também para as pessoas saberem, assim, o que que rola, né. E vai ter no disco uma lista com endereços e telefones de diversas organizações e instituições não governamentais, que isso é importantíssimo, são assim, as ONGs que chama, né, hoje em dia, e organizações e instituições essas que, de repente, assim, promovem a defesa dos direitos humanos. Então, para todo mundo que quiser pedir ajuda ou quiser ajudar, então lá vai ter, tipo, endereço das maiores organizações no Brasil, os maiores grupos gays, os maiores grupos de defesa dos direitos da mulher, os maiores grupos de defesa dos direitos da criança, e de repente a pessoa vai poder comprar o disco, ela vai ter essa lista lá. Porque pelo menos aqui no Rio de Janeiro a gente não tem nem catálogo telefônico, entendeu? Então é uma coisa complicada, e de repente a pessoa às vezes quer ajudar, mesmo a campanha do Betinho, vai vir todos os endereços dos comitês e tudo, e a gravadora concordou com isso, que eu achei uma coisa super legal. Então, de repente, se você está com algum problema, não sabe a quem recorrer, vai lá, está escrito lá, Sociedade Viva Cazuza, vai ter endereço do Greenpeace, entendeu? Grupo Dignidade, sabe? Instituto da Mulher Negra, tudo, sabe? Eu acho isso uma coisa legal. Aliás, eu tenho trabalhado pra caramba telefonando para as pessoas que eu que estou produzindo, né? Então, mas eu acho que o importante é a informação. Eu acho que a base do fascismo, sabe, e do preconceito e da intolerância é a falta de informação. Sabe? Porque eu acho que qualquer pessoa que tem informação já pensa diferente. A pessoa que lê, por exemplo, sabe que existem pessoas que pensam e que vivem de maneira diferente, que têm necessidades diferentes, que têm sensações diferentes, e que não é por causa disso que essa pessoa vai ter que ser maltratada e tudo. Então, eu não sou que nem, sabe, o cara da minha rua que tem o carro do ano, que assiste tal programa de televisão, então é o quê? Não, sabe, todo mundo tem direitos e tudo.